os amigos que acessam o canal, aqui é o Adi. Eu vou fazer o unboxing do colírio lubrificante oftalmológico. Isso aqui é um colírio. Eu já fiz uns três unboxing de colírio diferente. Esse será o quarto. Qual é o lance? Esses colírios é só lubrificante, não é para nenhuma doença, para nada. Por exemplo, quando você está muito no PC, usando o PC, fazendo o trabalho, seus olhos ficam ressecados, ficam ressecos. Por que isso? Porque quando você está olhando na tela, você não bate muito as você não bate muito as pálpebras, né? Lubrificando o seu olho, porque você fica fixo na tela. A mesma coisa acontece no smartphone. Quando você está usando, você não percebe, mas você deixa de bater os olhos, deixa de bater as pálpebras. Aí isso acontece, ó. É rápido alívio dos sintomas de olhos secos, proteção prolongada. O que é esse lance? Você bota ele quando você está com seu olho ressecado, que você não bateu as pálpebras muito tempo usando o smartphone, ou muito tempo usando o notebook, ou um PC, ou jogando. Bom, quando a gente está jogando, eu também jogo. Agora atualmente eu não estou jogando, mas eu jogo muito no computador. E quando você está jogando, você não percebe, mas você não bate os olhos. É raramente você bate. Então, um colírio para o ressecamento dos olhos, o lubrificante é muito bom. Eu fiz o unboxing desse aqui. Eu ganhei esse quando eu fui fazer um exame profundo no meu olho, que era só para ver a pressão do meu olho, etc, etc, etc. E eu ganhei dois colírios desse de amostra. Eu usei esses colírios, super bom, tá? Pense no colírio bom, muito bom mesmo. Gostei demais. Aí eu fui comprar, na segunda-feira, eu fui comprar umas coisas, eu fui comprar uns remédios. Aí esse colírio eu procurei saber o preço, aí ele é caro. No local que eu compro, que é distribuidor, é R$ 49, no local que eu compro. Aí eu perguntei a ele, o senhor, porque eu compro com esse farmacêutico há muito tempo. Desse colírio não tem nenhum similar não, algum que faça o mesmo, tenha as mesmas substâncias e faça as mesmas funções que esse colírio faz. Aí ele disse, tem isso aqui, ó, Opticare. Opticare, com a mesma substância desse que eu mostrei a vocês. Esse aqui é R$19,90, lá na distribuidora, tá? Aonde eu comprei. Aí eu peguei, já estou fazendo um unboxing porque eu vou abrir ele e também vou usar, que os meus lubrificantes acabou, porque eu uso bastante por causa disso, né? Por olhar muito nas telas. Aí ele, ó. Alta performance, tá vendo? Aí esses colírios só tem 15 ml, eles são pequenos, né? Deixa eu abrir aqui. Ele já vai ficar aberto porque eu vou ficar usando já. Isso aqui, qualquer pessoa que usa muito PC, que joga muito, que usa muito telefone, tem que comprar. Aí como é caro, né? E é pouquinho, 15 ml, ó, é bem pouco, ó. 15 ml é muito pouquinho, né? Apesar que você só bota uma gotinha em cada olho. Mesmo que você só bota uma gotinha em cada olho, mas é pouco. E é caro, né? Mamãe usava um de 79, eu ainda cheguei a usar o dela, mas depois desisti, que é muito caro. Tá aqui, ó, como ele é. O líquidozinho é transparente, ele tem a mesma substância daquele e é de alta performance. Aí, toda vez ele me ajuda, esse farmacêutico, né? Ele sempre arruma os remedinhos assim similares, quando eu quero assim, que o outro é muito caro, aí ele dá um jeitinho, né? Esse aqui é igual àquele que eu mostrei a vocês, porque tem a mesma substância, né? Não é da mesma empresa, vai ter a mesma substância. Aí é mais da metade do valor, eu preferi optar por ele. Inclusive ele é até maior, né, do que o outro. Então, vai durar mais tempo. Eu sempre vou comprar desse aqui agora. Eu gostei muito daquele que eu mostrei a vocês, muito bom. Que ele tem uma durabilidade maior no olho. O outro que eu usava durava menos, era bom também. Os outros dois que eu já usei era bom, mas só que durava menos tempo. E esse aqui, que é aquele que eu mostrei, dura muito mais tempo. Então é isso aí. Eu tenho parceria com o PagBank. Quem quiser comprar alguma máquina do PagBank, é só acessar os links, executar sua compra e ser feliz. Moderninha de mato, câmera na frente, câmera atrás. Moderninha X também. Todas as duas são Android 4G. Eu tô com alergia hoje, tá? Por isso que eu tô fungando.
Eu também tenho parceria com o Mercado Pago. Quem quiser comprar alguma máquina do Mercado Pago, é só acessar os links que eu deixo no canal. Mercado Pago Point Smart com câmera na frente, câmera atrás, flash LED. 4G, também sistema operacional Android, vem das quatro máquinas do Mercado Pago. Eu também tenho parceria com a Infinity Black. Quem quiser comprar a Infinity Black, é só acessar os links que eu deixo no canal, executar sua compra e ser feliz. Precisa ter uma conta MEI, e precisa ter também um CNPJ para você poder adquirir a máquina, tá certo? Aí você pode executar sua compra e também ser muito feliz com ela. É, eu me esqueci de abrir. Vamos abrir que eu já vou usar. Pronto, tirei a trava. Vou já usar e vou dizer se eu sinto a mesma sensação do outro. É só uma gotinha. Pronto, coloquei. É aquilo que eu disse a vocês. Muito bom. Ele já dá aquela sensação boa, né? Que ele tira o ressecamento. Que é exatamente isso aqui. Quando a gente usa muito, muitos dispositivos que tem a tela acesa, aí é bom usar um lubrificante, tá? Só isso. Eu não estou passando remédio, nada. Que eu não sou médico. Lubrificante qualquer pessoa pode usar, tá certo? Qualquer pessoa pode usar um lubrificante. Vou pegar meu óculos de volta. É isso aí, gente. Tchau, tchau a todos. Se inscreva no canal, dê um joinha. Esse aqui, o preço dele é muito bom. Ele é R$19,90. Gostei por causa do preço e ele é grande, né? Os outros que eu tava comprando eram tão pequenos. Vai durar mais tempo, né? Que a menos que dure menos uns 20, 30 dias, né? Para dar um mês, né? Que você já tem despesa com tantas outras coisas, as coisas estão tão difíceis. Se inscreva no canal, dê um joinha. Estamos juntos. Tchau, tchau a todos.